Mas aí, agora chegou o momento que a gente estava esperando, que a gente vai estourar. Infelizmente está chovendo, mas se vocês puderem, um minutinho, dois minutos da vida de vocês e da roupa de vocês, puderem presenciar ali no gramado, a gente vai ficar feliz. Também, né, se não puder também, fica todo mundo de pé. Não, se puder, não, tem que ir todo mundo. A gente vai chegar ali pra frente. Como eu sei que tá chovendo, poucas pessoas sabem que é um momento especial, poucas pessoas. Mas quem tá aqui foi escolhido a dedo. Quem não tá também, que eu chamei, foda-se. Já avisei um amigo ali que eu ia parar de seguir ele. Ai, preto. Mas agora é sério. Rapaziada, chegou o momento. Acho que vai ser hoje, até hoje, vai ser o momento mais importante da minha vida, depois do nascimento. Então, eu sei que tá chovendo. Ai, gente, você pode um menino, eu acertei, eu falei que eu tinha sonhado. Eu tô assistindo aqui pela Spice, na verdade pelo Buarque. Ele postou que você pode um menino. Eu tô muito feliz. Ela tá muito linda. Ai, como eu queria estar junto dela agora. Mas tá bom, ela tá feliz. Eu tô feliz. Vem, Caleb. Vem que a vovó ainda vai te conhecer. Bom dia, meus amores. Já acordaram já? Ou estão dormindo? Olha a luz do dia. Ué. Pegar meus ingredientes, né? Pra fazer meu café da manhã, minha gente. Enquanto isso, vou arriscar fazer mais um cafezinho hoje. Bora ver se dá certo. E este é o resultado, minha gente. Olha. Quem fez? Ele vem lançando o queijo, coloca aqui e fecha. Ui, tá bem assadinho, minha gente. Deixa eu fechar aqui, peraí.